Você sabe o que são zoonoses? Olá, eu sou Lisiane Char, médica veterinária aqui da Inova. As zoonoses são um conjunto de doenças que podem acometer tanto as pessoas quanto os animais. O ciclo de transmissão das zoonoses, elas podem variar dependendo de cada doença. Nós vamos listar aqui algumas das principais zoonoses mais frequentemente encontradas. A leishmaniose é uma zoonose de grande importância no Brasil. Ela precisa que o mosquito pique alguém contaminado. Esse alguém pode ser uma pessoa contaminada, ou pode ser um pet, pode ser um animal de vida livre. Dentro do mosquito vai existir um ciclo desse parasita da leishmania, e aí então esse mosquito vai picar alguém novamente, transmitindo a doença. E esse alguém pode ser tanto um ser humano quanto um animal. O que nós podemos fazer para prevenção é cuidar dos nossos pets para que eles não sejam um reservatório de leishmaniose. Ou seja, podemos utilizar produtos tópicos e coleiras para evitar que os nossos pets sejam picados e tanto adoeçam, né? Evitar que eles adoeçam e também evitar que eles sejam reservatórios para transmitir essa doença para a gente. A raiva é uma zoonose de grande gravidade e a melhor maneira de prevenir é vacinar os nossos pets, os nossos cães e os nossos gatos anualmente contra a raiva. O risco de contrair a raiva normalmente está relacionado a contatos com morcego, né? Quando a gente fala contatos com morcego, não necessariamente o morcego vai vir morder um pet ou vai vir morder uma pessoa. Mas um morcego doente que cai no quintal, ele pode ser uma fonte de raiva e aí o pet, por curiosidade, vai cheirar, vai morder e pode acabar contraindo essa doença. Uma vez contaminado com a raiva, o nosso pet, se não estiver vacinado, se não estiver protegido, ele pode ser uma fonte para passar raiva para nós humanos. Por isso é tão importante que a vacinação dos cães e gatos esteja sempre em dia para esta doença. A toxoplasmose também é outra zoonose muito conhecida. A toxoplasmose, ela pode ter diversos ciclos na natureza e muitas vezes o gato acaba sendo um vilão como fonte da toxoplasmose. É claro que, sim, as fezes de um gato contaminado, ela pode ser a nossa fonte de infecção. Então é muito importante termos hábitos de higiene para manipulação de fezes, né? Então, cuidados com caixinha de areia, sempre dar o destino adequado para essas fezes, lavar a mão depois de manipular esse tipo de material. Porém, a toxoplasmose, ela também pode ser adquirida por outras fontes, né? Então, as questões de higiene, elas devem ser amplamente difundidas para que a gente não adquira a toxoplasmose por outras fontes, como, por exemplo, uma verdura mal lavada que possa estar contaminada. Existem algumas zoonoses causadas por fungos. Um exemplo deles é a criptococose, que está relacionado muito às fezes das aves, né? Então, nós devemos ter cuidado quando vamos manipular e limpar fezes tanto de aves domésticas como de aves de vida livre, pois a manipulação dessas fezes ou até a aspiração de partículas dessas fezes podem fazer a transmissão dessa doença. Outra zoonose fúngica é a esporotricose. A esporotricose é um fungo que ele vive na terra, ele pode também tanto contaminar pessoas quanto contaminar pets, principalmente os gatos, que podem desenvolver aí graves doenças sistêmicas por conta da contaminação desses fungos. A leptospirose é uma zoonose também bastante conhecida, na grande maioria das vezes relacionada à contaminação por urina de roedores. Para proteger os nossos pets, nós devemos vacinar anualmente. As vacinas múltiplas, elas contêm a fração que vai proteger contra a leptospirose, então neste caso nós estamos protegendo o nosso pet de contrair essas doenças. Para a nossa proteção, é importante que tomemos cuidado com outras fontes de contaminação de urina de rato, né? Então, por exemplo, enchentes, águas que possam estar contaminadas. E a vacinação do nosso pet também nos protege, porque uma vez que o nosso pet esteja contaminado, ele também pode ser uma fonte de infecção de leptospirose para a gente. Os principais cuidados para a prevenção de zoonoses são vermifugação e vacinação dos pets atualizado, muito cuidado quando tiver contato com animais de vida livre ou pets com histórico desconhecido e cuidados básicos de higiene.
E aí, você já sabia como acontece a transmissão das zoonoses? Deixa aqui embaixo as medidas que você toma para se prevenir da infecção desse tipo de doença. Se você gostou desse vídeo, deixa o seu like, se inscreva no canal e até a próxima!